Salve igreja, com a paz do Senhor. Amém. Vamos colocar em pé, vamos orar. Saindo de uma reunião pesada, mas estamos aqui para participarmos de um grande culto de adoração a Deus. As coisas pesam durante o dia, mas na igreja a gente sentiu a vida de Deus, a graça de Deus, o poder de Deus e o consolo que vem do Senhor para nós. Ore comigo, glorioso Deus, Pai. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por mais um dia de vitória, por mais uma oportunidade de estarmos na Tua casa de saúde. Queremos Te agradecer, Senhor, pelas nossas famílias, e suplicar que as Tuas mãos poderosas estejam estendidas para abençoar os nossos lares, nos guardar debaixo da Tua proteção e da Tua graça. Temos esta noite, Senhor, um culto segundo a direção do Espírito Santo, que possamos cantar, que possamos meditar na Tua palavra, que possamos orar com liberdade. E o Espírito de Deus que foi concedido à igreja aqui na terra se manifesta em nossas vidas, nos alegrando, nos dando graça, nos dando o poder preciso para que a obra do Senhor continue e continue marchando em passos firmes, ó Pai, até o arrebatamento da igreja. Abençoe as famílias, aqueles que estão em casa e que irão participar conosco desse culto de adoração. Que as Tuas mãos estejam estendidas em favor de cada família e que eles possam conosco cantar, orar e meditar na Tua palavra, Pai. E que o nosso culto seja um culto de adoração e ação de graças. Abençoe o louvor, recebe as nossas orações, abençoe o Teu servo que irá fazer uso da Tua palavra, abençoe os órgãos musicais que irão cantar, Senhor, e abençoe cada irmã que aqui estão com os seus corações abertos. Dê-nos a Tua bênção em nome de Jesus. Uma salva de palmas para Jesus, Ele merece. E Ele está presente para nos abençoar. Amém. Vamos ao louvor. Amém. Cumprimentamos a igreja com a paz do Senhor. Amém. Vamos louvar o Senhor nesta noite com alegria, que Ele é merecedor de toda honra e de toda glória. Aleluia. 304 da nossa harpa. Desprezando toda dor. Mas Jesus, minha luz, vem.
noite a igreja se colocar de pé, aleluia, para adorar o Senhor junto conosco. O Salmo 84, no verso 10, o salmista ele vai dizer, aleluia, porque vale mais um dia, Senhor, nos teus átrios, aleluia, do que em outra parte mil, aleluia. Quem está certo, convicto do que o salmista está dizendo nesta noite, adore o Senhor junto conosco, aleluia, Jesus, aleluia. Não quero mais pecar.
com a paz do Senhor. Amém. Quem está feliz com Jesus diz amém. Amém. Glória a Deus. Quem está triste dá glória a Deus, que ainda há uma esperança. Gostaria de pedir que os irmãos colocassem em pé. Foi nos dada a oportunidade de fazer a leitura oficial nessa noite. E eu gostaria que os irmãos nos acompanhassem. E antes de fazer a leitura, eu quero dizer que Deus tem uma palavra para o seu coração. Você crê? Você não está aqui em vão. Amém? Salmos. Salmos 24. Salmos 24. Eu sempre fico balançado pelo Salmo 23 e o Salmo 24. Na reunião que nós tivemos aqui na quarta-feira, nosso pastor presidente esteve fazendo a leitura do Salmo 23 e hoje nós vamos ler o Salmo 24, amém? Peço que vocês me acompanhem, por favor. Diz assim: do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam, porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração daqueles que buscam, daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Você pode dar uma glória a Deus? O Rei da Glória já está presente, pode glorificar o nome dele. Amém? Vamos fazer oração e vamos apresentar nas mãos do Senhor todos aqueles que estão necessitados da presença de Deus na vida deles. Amém? Como diz aqui o salmo que nós acabamos de ler, aqui tem um povo que ainda clama ao Deus vivo e poderoso, amém? Vamos clamar, Senhor amado, Deus glorioso, poderoso e fiel. Senhor, estamos nessa noite para te glorificar e te exaltar. Senhor, tu és o nosso Rei da Glória. O Senhor é o Deus Todo-Poderoso ao qual nós cremos. Senhor, nós te fazemos um pedido especial nessa noite. Que as suas mãos, Senhor, estejam estendidas sobre cada um dos teus filhos que adentraram esta casa. Senhor, aqueles que estão vindo, que o Senhor possa tomar com as suas mãos poderosas. Aqueles que estão enfermos, Senhor, que estão desempregados, Senhor, tu és o Deus que opera na vida de cada um. Que o Senhor possa abençoá-los, guardá-los, e nessa noite, Senhor, viemos para te adorar. Que o Senhor possa abençoar os louvores, aqueles que estarão louvando, Senhor. Que o Senhor possa abençoar aquele que há de ministrar a tua palavra. Senhor, estamos aqui para te adorar, pois tu és o único Deus vivo e poderoso que nós conhecemos e nós adoramos. Se possível, Senhor, receba a nossa adoração no seu trono de glória. E que essa noite, Senhor, seja marcada no teu trono como a noite que nós viemos para glorificar e exaltar o único Deus verdadeiro, Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe cada um dos irmãos. Eu agradeço, pastor, pela oportunidade. Em nome de Jesus. Por hoje, irmãos, para o Senhor. Amém. Graças a Deus por estarmos aqui para juntos adorar e glorificar o Deus Todo-Poderoso. Quero aqui justificar a ausência do nosso vice-presidente, pastor Marcos Corrêa, por motivo de trabalho, mas ele manda transmitir a paz do Senhor para todos os irmãos, amém? Vamos ouvir as irmãs, dar um lugar ao Senhor nessa noite. As irmãs que levantam a voz já podem subir, se aproximar. Enquanto ela se aproxima, quero avisar os irmãos que sexta-feira agora começa a nossa festa aqui no campo, onde temos comemorando 75 anos aqui da Igreja de Deus aqui em Guarulhos. E a pedido aqui do pastor presidente, você não pode faltar nessa festa. Vai estar conosco aqui o pastor Arnaldo Mendonça pregando, pastor José de Madureira, pastor Cacau Marques e o pastor Ricardo Bitum. Vai ser uma bênção e você então é nosso convidado para participar dessa festa. Amém? Deus abençoe
os irmãos, vamos ouvir então as irmãs e em seguida também os irmãos. Queria pedir os irmãos que estão atrás, tem um lugarzinho aqui na frente, o nosso pastor presidente pede para que os irmãos venham. Fica aqui, ó, fica mais fácil para você louvar a Deus, você que faz parte aí do grupo de irmãos, dos varões. Fica aqui, se aproxima, que após as irmãs, você está louvando o Senhor também nessa noite, amém?
abençoe nossas irmãs. Vamos ouvir então os irmãos, louvar o Senhor. Para vir nessa noite, amém? Os varões, louvar o Senhor. Meus irmãos, após o culto nessa noite, aí passa na cantina ali, que tem um delicioso salgadão para você, amém? Qualquer coisa aí, fala com o Bruno paga para vocês, tá? Mas não deixa passar ali na cantina não, tá bom? Deus abençoe, vamos ouvir então os nossos irmãos, adorar o Senhor nessa noite, porque Deus merece louvar, glorificar. Os irmãos, quer subir? Fique à vontade. Oh, aleluia.
Glória a Deus. Vamos ouvir agora a nossa juventude, também os adolescentes, por favor. Já pode se aproximar. Meus irmãos, enquanto os jovens e adolescentes louvam o Senhor nessa noite, nós vamos recolher uma grande oferta para a obra do Senhor, amém? Abra o seu coração, a oferta faz parte do culto também. Então, abra o seu coração e contribua para a obra do Senhor, amém? Porque a obra do Senhor sempre precisa aí das nossas contribuições. Então vamos louvar o Senhor, também com os nossos jovens e adolescentes, e também ofertar ao Senhor. Thank you.
crê no Senhor Jesus Cristo, será salvo tu e a tua casa. Irmãos, a nossa casa, quando nos curvamos diante do Senhor para adorar na beleza da sua santidade, o Espírito do Senhor é sobre nós. O louvor, a adoração, as orações de início nos nossos cultos é nos preparando para recebermos a mensagem da palavra de Deus. Pastor Paulo Campos estará nos falando o recado que Deus tem para nós esta noite. É contigo. Quero cumprimentar a amada igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Quero agradecer ao nosso pastor presidente, pastor Clementino Barbosa, pela credibilidade, a diretoria do nosso campo, pastor Adalberto, a qual fez esse convite para estar nesta noite aqui para ministrar a inerrante a palavra de Deus ao teu coração. Os nossos irmãos também que estão online, que Deus abençoe a cada um de vocês. Deus tem uma palavra no nosso coração. Jamais o nosso Deus despede quando nós venhamos para a sua presença. O Evangelho de Mateus 11, 28 nos diz: vinde a mim todos os que estáis cansados, oprimidos, que eu vos aliviarei. Eu quero que você abra a sua Bíblia em Salmo de número 37 e leamos o versículo de número 23. Quando o pastor Adalberto passou a mensagem, falei com o nosso Deus e o nosso Senhor falou fortemente ao meu coração neste versículo, e eu creio que Ele irá continuar falando aos nossos corações. Salmo 37, 23. Todos encontraram? Nos diz: os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleite-se no seu caminho. Amém? Curva a tua cabeça, vamos mais um minuto de oração. Quanto mais oração, mais poder. Amado e bondoso Deus, estamos aqui diante da tua presença. Eu estou aqui como um arauto das boas novas e salvação da tua inerrante palavra. Usa a minha vida, Senhor, pela tua bondade, e ao momento que meus lábios abrir e fechar, falando da tua grandeza, o Senhor conhece cada coração, a situação de cada um, as necessidades, se é a enfermidade, que o Senhor possa curar, se é desempregados, que o Senhor esteja adiante, abrindo porta de trabalho, restaura, renova, viva, batiza com o teu Espírito Santo. É no teu nome que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém? Me ajude a pregar, amados irmãos, glorificando e bendizendo o nome do Senhor Jesus. Amados, esse salmo me chamou muita atenção, que fala acerca de os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleite-se no seu caminho. E a palavra deleitar significa contentamento, ter prazer, satisfação. E o salmista nos diz no Salmo 122, no verso 1: alegrei-me quando me disseram: vamos à casa do Senhor. É na casa do Senhor que nós obtemos resposta. É onde nós chegamos, independente das situações, das circunstâncias, mas de repente os louvores entoados, a palavra do Senhor é ministrada e nós somos alcançados através da sua palavra, pois a sua palavra, ela é viva, ela é eficaz. Faz com que nós tenhamos uma disposição prioritária de estar com Deus e agradá-lo. Vejamos, olhando aqui pela palavra do Senhor,
que lá em Timóteo diz que toda escritura é divinamente instruída e aproveitosa. E nós vejamos que em cada livro da Bíblia, homens tementes a Deus. Nós vejamos aqui em Gênesis, no capítulo 5, no verso 24, e andou Enoque com Deus e não se viu mais, porquanto Deus para si o tomou. Olha só a importância de nós termos uma vida de integridade e de santidade diante ao nosso Deus. Esse mesmo Deus que levou Enoque é ele que um dia voltará. É lá e a saio. É isso que nós estamos aqui aguardando. A única promessa da igreja é o arrebatamento da igreja, amados. Quantos crê, glorifica a Labadácia. E o Senhor nos diz que aquele que vencer naquele dia não vai ter mais lágrima. Ele enxugará as nossas lágrimas. Só existirá um povo, lavado, remido, e um grande coral salmodiando, enaltecendo o nome do Senhor Jesus. Em Gênesis também 17:1 aparece o Senhor a Abraão e disse-lhe: eu sou Deus Todo-Poderoso, anda em minha presença e se perfeito. Como é maravilhoso o homem andar na retidão e na sintonia com Deus, a qual este salmo nos diz que os passos de um homem bom são confirmados por Deus. Aleluia. E também olhando aqui pela palavra, no livro de Jó, a vida de Jó, ali no capítulo 1, no verso 1, diz aqui as qualidades de Jó. Ele era homem sincero, reto, e temente a Deus, e se desviava do mal. Que nós possamos seguir exemplos desses homens para nós conquistarmos a vida, aquela que nos almeja, que é os céus. Não sei que circunstância que você adentrou nesta noite. Provérbios 24:10 nos diz: se tu mostrares frouxo no dia da sua angústia, a tua força era pequena. Mas nós estamos aqui diante de um Deus Todo-Poderoso, que a mão dele já está aqui para restaurar, para renovar, para fortalecer, para te colocar aqui você de pé. Vai lá, E quando neste salmo o Senhor colocou no meu coração 5 passos para a vitória. E nós estamos a cada dia caminhando para a vitória. É logo ali, João diz, é por um pouco de tempo, pois aquele que prometeu virá e não tardará. Então nós temos que conquistar os céus, ele é tomado a força. Existem muitos outros passos, mas eu quero estar falando aqui de 5 passos. O primeiro passo da vitória que eu quero falar aqui é o temor. Temor significa o quê? Reverência, o respeito que nós temos que ter diante ao nosso Deus, se curvarmos a Ele, não somente a parte física, mas a nossa alma, é se render, conhecendo a sua grandeza, a qual Deus está no controle de tudo e de todas as coisas, a qual os céus é o seu trono, a terra é o estrado dos seus pés. Deuteronômio 8:6 nos diz: e guarda os mandamentos do Senhor teu Deus, para o temeres e andares nos seus caminhos. Provérbios 1:7 também nos diz que o temor do Senhor é o princípio da ciência, os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. E no Salmo 119:11 nos diz: escondi a tua palavra no meu coração, para eu não pecar contra ti. O segundo passo para a vitória é a fé. E na galeria lá em Hebreus 11, nos diz no verso 1, que ora, a fé é o firme fundamento. Tem fundamento a fé. A fé tem base, é o fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Ora, sem fé é impossível agradar-lhe,
porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador daqueles que o buscam. Até o terceiro passo, a oração. O que é a oração? É uma conversa, é um diálogo do cristão para com Deus por meio de palavras. Se já orou nesta noite, se já falou com Deus, isso aqui é um pensamento meu. Pensamento meu. O ar que nós respiramos é para encher os nossos pulmões, pastor Josué, e para nos mantermos em vida. E a oração é oxigênio da alma, para nos colocar e manter a gente em pé. Alaba as joias. E nós sabemos que a oração do crente, eu costumo dizer que tem a pernas e anda, tem asa e voa, e chega diretamente ao trono da glória. O profeta messiânico Isaías nos diz em 59, no verso 1, que os ouvidos do Senhor não estão tampados para que não possa ouvir, e nem a sua mão está encolhida. Os ouvidos de Deus estão atentos para ouvir a tua oração, o teu gemido, e a mão dele está estendida para restaurar, para renovar, para te encher. Ei, mandará subvestia. A oração, amados, é de suma importância. Quando o crente vive uma vida de oração, ele vive o sobrenatural de Deus. Quer viver o sobrenatural de Deus? Começa a andar de joelho, começa a orar, a falar, a mandar, a saio. Na epístola de João 5,14 fala acerca da eficácia da oração. Eficácia é algo que produz efeito, resultado. A tua oração tem efeito e resultado. Ei, não sei quantas anos que entrou nesta noite aqui de vitupelina que tem se levantado contra a vossa vida, mas ainda mesmo no teu gemido, Deus tem ouvido. Alaba dará saio, e Ele tem uma resposta para você. Você não vai sair da mesma forma que você entrou nesta noite. Deus é um Deus que muda a sentença, muda quadro, muda a situação. E nos diz a palavra, esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, Ele nos ouve. E se sabemos que nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que alcançamos as petições que lhe fizemos. Ei, a tua, a nossa petição, ela é conhecida diante de Deus e do céu. Não cesses de clamar. Jeremias 33, clama a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que tu não sabe. Começa a clamar, a orar. A oração, ela deve ser, amados, é uma prática constante em nossas vidas. Nós temos que ter essa prática. E a oração, ela deve ser feita com humildade. Aleluia. Segunda Crônicas 7:14, e nos diz assim, ó, e se o meu povo, é nós, ele está falando que a gente é quem? É esse povo barulhento que dá glória a Deus, independente da situação. Meu pastor, presidente, pastor Clementino, está desempregado, está enfermo, mas está dando barulho, dá glória, rabachaio, está é isso mesmo, não cesse, porque o Senhor tem ouvido. E aqui o Senhor fala, mas o meu povo, que se chama pelo meu nome, esse é o nome de Já.
Senhor, eu não posso, mas o Senhor pode. E Ele faz. Além daquilo que nós pedimos. Jó 42:2 nos diz: bem sei eu que tudo podes, e que nenhum dos teus pensamentos ou planos pode ser impedido. Solá, Pai. Se humilhar, orar, buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a terra. Oh, glória! Esse é o Deus que nós servimos. É um Deus que perdoa e que sara as feridas e nos abençoa. Alarga-se. A oração, amados, tem que ter essa diferença entre nós, da humildade, e reconhecer que nós dependemos do Senhor em tudo. João 15:5 nos diz: sem mim nada podeis fazer. Aleluia. Não se preocupa não com o diagnóstico do homem, pois a última palavra que me dá é do Senhor. A oração, amados, ela deve ser feita com fé e confiança. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção é no nome do Senhor, o nosso Deus. Nós não podemos desviar os nossos olhos do alvo, é dele. Vejamos lá também em 2 Crônicas, o capítulo 20. Deus concede ali a vitória para Josafá sobre os seus inimigos. E no versículo 12 desse capítulo, aqui Josafá dá duas instruções para nós. Vamos lá. A primeira instrução, ele reconhece porque rei Josafá, ele era o rei, tinha soldados, homens, guerreiros, valorosos. E de repente, quando alguém chegou a Josafá, um mensageiro falou: olha, Josafá, está vindo aí a multidão, e são povos numerosos, o de Moab, os moabitas, os da região de Seir. João 10:10, o diabo, nosso adversário, ele veio nessa finalidade. Ele veio para matar, para roubar e para destruir. Só que Jesus veio para que tenham vida e tenha vida com abundância. E aqui Josafá, o que ele fez? No momento que ele temeu, ele foi orar, ele foi buscar ao Senhor. Quando alguém chegar com uma mensagem que não vai massagear o seu coração, a sua alma, ore. Não desista, mas persevera. Diante desse texto aqui de Josafá, há 2 anos e meio, eu estava morando na cidade de Itatuim, interior daqui de São Paulo, pastoreando uma das congregações do nosso ministério, Madureira, e de repente, uma das minhas filhas, eu tenho 3 filhas, a Giovana, a Ana Paula e a Nátaly, e de repente a mais velha, Giovana, ligou para mim, dando uma mensagem, e essa mensagem não veio alegrar o meu coração. Pai, eu estou com câncer, pai. E a gente pensou, vai fazer o tratamento para mim, ou se precisar operar. Mas o nosso mundo caiu.
E naquela noite eu tinha sido convidado para estar pregando a palavra de Deus. E foi nessa passagem, meu pastor presidente, pastor Clementino, que Deus me deu, lá em Josafá, que quando chegar uma mensagem que não vai alegrar o teu coração, a Bíblia nos diz: comunicai as vossas necessidades aos domésticos. E eu comecei então a entender o que o Senhor estava usando a minha vida para ministrar aquela noite. Convoca a igreja, peça para a igreja orar. E de repente eu entreguei o ministério e mudamos para cá, para Guarulhos, para ficar próximo da minha filha. E cada vez que nós íamos no médico, era uma surpresa que me massageava o nosso coração. A minha filha foi diagnosticada com câncer de mama, e esse câncer era um câncer agressivo, foi para o quadril, para o fêmur, para os ossos. Mas eu quero dizer que o nosso Deus que nós servimos é o mesmo de ontem, de hoje, eternamente. É aquele que nós clamamos a Ele. Olha a importância da oração, que quando nós clamamos, Ele do seu alto e sublime trono, Ele se curva para ouvir. Alá, Yassai. Alá, minha igreja, que está lá chorando, que necessita de um milagre. E quantos creem no milagre? Jeová, levanta o milagre aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Por isso que o Salmo 121 nos diz: eu
quarto passo para a vitória, a santificação. Santificação significa ser separado. Nós somos separados através do sangue de Jesus. Ele nos purificou de todo o pecado. Uma certa feita, Martinho Lutero, o grande reformador da igreja, ficou enfermo. Estava lá no hospital. E de repente, quem que entra naquele hospital? O aniversário da nossa alma. Chegou, pegou uma lista grande e começou ali a apontar os pecados de Martinho Lutero. Isso aqui, e já estava indo embora. Martinho Lutero, volta aqui, o que é? Você esqueceu de ler aqui no último item. O que está escrito aqui? O sangue de Jesus Cristo. O sangue de Jesus Cristo me purifica de todo o meu pecado. Alabanácia. Este é o sangue. É sangue poderoso. Hebreus 12, 14 nos disse que a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Está vendo? Como a gente precisa santificar. Não é de qualquer forma, não. Tessalonicenses 5:23, Deus, Ele quer conservar alma, espírito e corpo. Ele quer tudo. E nós estamos aqui seguindo. Jesus é o nosso exemplo, é o nosso modelo de santificação. Eu sempre costumo dizer para minha esposa, a santidade de Deus me constrange quando chego diante dele. A santificação é um processo progressivo e contínuo, operado por Deus na vida daquele que foi regenerado. Nós somos regenerados. Nós somos comprados com sangue. Não foi com sangue de bode, não foi com ouro nem com prata, mas foi com sangue de quando João Batista olhava o Senhor passando pelas margens do Jordão, ele apontava e falava: está aí passando o Cordeiro que tira o pecado do mundo. É somente o sangue do Cordeiro sobre a nossa vida que nos purifica de todo o nosso pecado. Mais alguns minutos e já vou encerrar. A santificação, então, ela é um processo progressivo e contínuo operado por Deus na vida daquele que foi regenerado. Cada dia, o cristão é moldado a viver cada vez mais perto de Cristo. Quer viver perto de Cristo? Viva em santificação. Dizem alguns teólogos que quando Daniel foi lançado lá na cova dos leões, os leões lá ficaram em jejum porque estava em santificação. Eu creio. Tá, pastor Josué? Mas ainda em santificação, até o diabo conhece. Sabia disso? Põe em jejum, o diabo sabe. Mas ele não pode fazer nada pela vida de um homem que é temente ao Senhor. Porque a Bíblia diz que maior é que ele. Então, quando nós temos essa vida em santidade, o cristão, ele vence as tentações. Romanos 12, 2. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Olha a convicção de Paulo. E Paulo
nós olhamos para a vida dele e ele diz assim: olha, não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Oh Jesus! Olhar de Paulo era olhar de Cristo. Como é que está sendo o seu olhar? Desarrespondo. Como é que está sendo o seu andar? Eclesiastes 5 nos diz: quando chegar a casa do Senhor, guarda o teu pé. E quando nós guardamos pé, nós guardamos mão, a língua, o olho, tudo. Porque nós temos um objetivo, somente para adorar o Senhor. E Ele conhece. Conhece a gente aqui, conhece lá em casa, conhece na rua, conhece no trabalho. É por isso que o espaço de um homem bom tem que ser confirmado por Deus. Não precisa ver que arrancar uma credencial e mostrar: eu sou membro da igreja, vem ser não. Todo mundo olha para mim, para você, e vê que nós somos diferentes. Isaías 60 nos diz no verso 1: levanta-te e resplandece, que vai nascer sobre a luz do Senhor. Graças a Deus que não é nosso caso, mas tem muitos crentes com a luz apagada, com a luz ofuscada. Mas graças a Deus é que olha aqui para onde você de cada um. Eu vejo a luz, eu vejo a glória do Senhor sobre a nossa vida. Salmo 119, 105, levanta para os meus pés e a tua palavra é luz para o meu caminho, pastor Américo. Ele é luz para o nosso caminho. Segunda Reis, no capítulo 4, no verso ali, primeiro em diante, nos diz a Sunamita, conversando com seu esposo. Coisa boa, não? Marido e mulher têm concordância, unidade, união. E ali ela conversando com seu marido. Olha o que ela falou para o marido. E graças a Deus que esse marido aqui era crente, pastor Daniel. Não era marido ciumento, não, desconfiança da mulher. Ouve esse verso. A Sunamita disse ao seu marido: eis que tenho observado este homem, que passa sempre por nós, é um santo homem de Deus. Quando alguém olha para nós lá na rua, no trabalho, no passeio, seja onde for, ele é diferente. Eu estou com 38 anos de casado, pela bondade do Senhor. Mas quando fiz 25 bodas de prata, a minha esposa e eu nunca tínhamos andado de avião. A gente foi lá para Maceió, depois fomos, né, também conhecer Pernambuco, lá por de Galinhas. E eu fui com traje, né, eu fui de pé na praia, mas fui com calção, com bridão, com a camiseta, e coloquei um bonézinho. E lá andando de buco, aí de repente o motorista lá falou: e está outro casal junto com a gente. Porque no fundo, fazer os passeios de dunas lá, geralmente são dois casais. Daí parou lá, falou: ah, tem uns 15, 20 minutos aí. Daí de repente aquele casal, a esposa dele, falou para mim, olhou para minha esposa: vocês são crentes. Mas não dá para terminar de gravar. Como que a senhora sabe? Vocês são diferentes. A tua palavra é diferente. Coisa gostosa é quando alguém olha para nós e vê que nós somos diferentes. É o sol da terra. Nós não podemos pegar a lâmpada da luz e deixar lá debaixo do velador da cama lá, não. A luz tem que ser mostrada, porque quando chega a luz, as trevas é dissipada e o nome do Senhor é glorificado. Olha o que eu fico vendo. Tem muitos crentes correndo atrás de bênção, de sinais, não é? Mas graças a Deus que é quem vive em glória. Por quê? Porque os sinais se virão aqueles que crêem. João 15, 7: se as minhas palavras estiverdes em vós, e vós estiverdes em mim, pedirei uma coisa. Ah, ele diz: pedirei tudo. E ele nos dá. Ageu diz que dele, a prata dele é o ouro, o céu, a terra, tudo. Ah, então quando o homem, a mulher, anda no ambiente, Deus conhece. Minha irmã, a senhora está querendo trocar os móveis lá de casa? Se crê que Deus pode fazer essa maravilha em este ano, Ele faz. Ele fez na minha. Outro dia, com o tempo, veio aqui para acontecer testemunho que Deus deu apartamento, móveis e carro para mim também, num prazo de 3 meses, que Deus usou um profeta e Deus fez isso, pastor Paulo Roberto. Achai. Porque lá em 2 Crônicas 20,
e nos vossos profetas, e vos prosperarei. Eu estou aqui profetizando através desta palavra. Aqui então aquela mulher de olhar para o homem de Deus, ali Eliseu, ela falou para o marido, façando-lhe, eita coisa grande. Deus está fazendo coisa nova, hein? Vai recebendo aí. Pastor, aqui Josué, meu amigo, já tem mais de 20 anos, ele vai chamar para estar na congregação dele lá, e aí ele vai. Você vai testemunhar por esses dias. E a gente vai estar lá para a edificação da nossa fé. Olha o que ela falou para o marido. Façamos depois um pequeno quarto junto ao muro. Mas Deus, ele não dá bênção para a metade. A bênção de Deus, olha só, é de uma forma sacudida, é recalcada e transformante. Deus não dá bênção para a metade. Construiu ali a casa ali para o profeta Eliseu, pastor. Mas ela falou, vamos colocar uma bobina agora. Vamos mergulhar essa casa aí. Vamos colocar lá no quarto, junto ao muro ali, e ponhamos uma cama. Eita Deus, vai. Uma mesa e um candeeiro. Deus, ele dá a bênção por completo. Receba. Ah, olha. É. Opa, já vou encerrar. É o último passo. O senhor me permite, meu pastor, de trazer só mais esse para o senhor vencer. É a perseverança, irmãos. A perseverança é permanecer sem constância. Então, na verdade, eu vou fazer 61 anos esse ano. Não parece, né? Parece mais? Ou parece menos? Faz mais de 30 anos que o Senhor me resgatou. E sempre Deus coloca homens como Deus tem colocado o nosso pastor aqui. Eu admiro o nosso pastor presidente, não é porque sem demagogia, mas está aqui, não perde ponto. E sabe o que me cativou essa igreja aqui? O amor à recepção. E todos os domingos, o pastor Paulo Roberto tem a relação aqui das pessoas enfermas, e o nome da minha filha é Giovana Campos. Está sempre, sempre aqui falado. Olha como oração, a oração dos santos. Então, logo quando me converti, Deus coloca os homens de Deus em nosso caminho para nos ajudar. Eu tive ensinador que o meu pastor conhece, o pastor Rômulo Paladim. Congreguei com ele, congreguei na Vila Bonilha, onde o nosso pastor congregou também, lá na Rua Donato. Então, a gente sempre tem, Deus coloca essas bênçãos em nossa vida para nos ajudar. E um dos pastores falou assim para mim, ó, irmão Paulo, é gostoso o crente sapatear, né? Eu gosto. É gostoso o crente chorar, falar em línguas estranhas, pregar, louvar, tudo isso é bom. Mas o mais gostoso é o perseverar. Aleluia. Quando chega uma prova, está ali perseverando. Está ali firmado seus pés sobre uma rocha. Então sejamos constantes. A palavra do Senhor lá, já vou encerrar, Mateus 24:13 nos diz, aquele que perseverar, ó, palavra de Jesus, hein? Jesus falando, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. A nossa vitória não está no início nem no meio, mas está no final. É por isso que Abacuque, no capítulo 3, verso 2, falou, eu ouvi a tua palavra e temi, aviva, Senhor, no meio e amplifica, porque muitos no meio querem parar, e nós não podemos parar. João disse, é mais um pouquinho, é por mais um pouquinho de tempo, então persevera. Está doendo? Está gemendo? Sabe o que você pede para Deus? Senhor, me dá renovo, me dá força. E ainda vai chegar na Canaã celestial, mas persevera. Noé, ele perseverou e obedeceu a Deus e seguiu as suas instruções. Se quer ser vitorioso, está aqui a Bíblia, toda ela é um livro de instrução, nos ensinando
a nós não errarmos o alvo. Aleluia. O Senhor falou para Noé. Noé significa repouso. Repousa nesta noite. Descansa no Senhor, te lembra. Salmo 46, 10, aquietai-vos e sabei que o Senhor é Deus. Entregue o teu caminho ao Senhor, confia nele, tudo ele fará. E aí então Deus deu a instrução todinha para Noé. Ó, você vai fazer, Noé, essa embarcação aqui, né, essa arca. Você pega essa arca aqui da madeira de gofer. Então, frio que era madeira de gofer, é da família dos pinheirais. É uma madeira leve. Ele não foi pegar uma madeira pesada. Se ele fosse desobediente, com certeza pela desobediência, o barco ali não ia flutuar, mas ia afundar. E Deus deu a instrução. Constrói dessa tamanho, assim, assim, e depois que estiver feita, betuma ela por dentro e por fora. Esse betume na nossa vida, sabe quem que é? O sangue do Senhor. Nós somos lavados pelo sangue do Senhor. Glórias ao Senhor. E ali Noé então obedeceu instruções e a arca salvou-se juntamente com a sua família. Mais 5 minutos que eu estou aqui encerrando. A perseverança, amados, nos leva à vitória. Jesus fez uma promessa àqueles que venceram. Sim ou não? Nós estamos aqui de domingo ouvindo as palavras das 7 igrejas da Ásia. Cada domingo, amados, eu saio daqui restaurado, renovado, e estou aqui escrevendo todos os tópicos, as partes aqui, que Deus tem usado aqui os seus servos aqui para estarmos ensinando concernente a palavra de Deus. O livro do Apocalipse, livro da Revelação. E aqui no capítulo 2, Jesus fez uma promessa no verso 7. Olha a promessa que ele fez. Quem tem ouvidos, primeiramente, que a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Ao quem vencer, dar-lhe-ei de comer da árvore da vida, que está no meio do paraíso de Deus. Quer outra promessa que o Senhor prometeu aqui para a sua igreja? Ainda no mesmo capítulo 2, no verso 11. O que vencer, não receberá o dano da segunda morte. Quer outra promessa do Senhor? No mesmo capítulo, no verso 17. Ao quem vencer, darei eu comer do maná escondido, e dar-lhe uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, a qual ninguém conhece, senão aquele que recebe. Quer mais outra promessa para o Senhor? Ainda mesmo no capítulo 2, no verso 26. E ao quem vencer, ó, e guardar até o fim as minhas obras, eu lhe darei poder sobre as nações. Capítulo 3, no verso 5, outra promessa que o Senhor fez: o que vencer será vestido de vestes brancas, e de maneira nenhuma riscarei o seu nome no livro da vida, e confessarei o seu nome diante de meu Pai e diante dos seus anjos. Quer mais outra promessa? Ainda no mesmo capítulo 3, no verso 12, a 6ª carta aqui para a igreja da Ásia: a quem vencer, eu farei coluna no templo do meu Deus, e dele nunca sairá, e escreverei sobre ele o nome do meu Deus, e o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém, que desce do céu, do meu Deus, e também o meu novo nome. E a última promessa, a Manarabacaiassaio, no capítulo 3 e no versículo 21, ao quem vencer, lhe concederei que se assente. Olha, meu Pai, olha o privilégio. Ao quem vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci, eu me assentei com meu Pai no seu trono. Que Deus abençoe em nome de Jesus. Eu retorno a direção ao nosso pastor presidente. Muito obrigado, pastor. Saudos, irmãos, com a paz do Senhor, amém? Muito bom estar aqui mais uma vez, adorando e engrandecendo o nome do nosso Deus. Queria convidar os irmãos a se colocar de pé para nós adorarmos o nome dele, engrandecer, porque ele é digno de toda honra. Nós estamos aqui por causa dele. Eu vou louvar Deus com um hino bastante conhecido, que tem por título Toda Vida Me Alegrarei. Não sei o quanto tempo tem estado de noite na sua vida,
Mas como o nosso irmão falou aqui, hoje é dia desse sol raiar, é dia de amanhecer. Então adoro e agradeço o nome dele conosco. Eu estou muito feliz. Os irmãos me ajudem também, estou um pouco rouco, mas nós não podemos perder a oportunidade de adorar o nome dele, amém?
desespero te tomar. E por mais pressão que seja a situação, o controle sempre está na palma de suas mãos. Agradecer toda a Regional 1 pela cooperação, os órgãos musicais, o conjunto, pelo esforço ensaiado aí durante a semana, a irmã Priscila, coordenadora da Regional das Irmãs, o irmão Bruno, coordenador dos jovens, e o Henrique, também que organiza toda a parte musical, Jorge, regente dos irmãos, e todos que sempre colaboram com a Regional. Vamos às apresentações. Queremos dar boas-vindas aqui e agradecer Jardim Cocaia. Pastor Josué Melo assumiu recentemente, por favor, Pastor Josué Melo e sua caravana. Estão os irmãos, Deus abençoe, obrigado pela cooperação. Jardim Célia, Pastor José Luiz e sua caravana. Graças a Deus, obrigado pela cooperação. Jardim Jovaia, Pastor Roberto Rodrigues e sua caravana. Isso, Deus abençoe os irmãos. Está vendo que a Regional 1 é a mais complexa.